vereadores. Quem vai pagar a sociedade toda? Senhores vereadores. Só vocês. Qual que... Senhora, deixa eu falar, por favor, mas estou tentando ajudar a senhora. Senhores vereadores, da forma que eu sempre tive aqui... Sim, vereador. A prefeitura provavelmente vai pagar amanhã, porque o tempo abre, são 24 horas para rodar a folha, sem pagamento, e o pagamento sairá em folha complementar. A senhora não está recebendo seu salário atrasado. Até dia 31, o cronograma era para o dia 30, não vai receber ainda esse mês. A prefeitura não vai ser, não vai fazer isso com... Só que o aumento de 5,71 vai sair em folha complementar no mês que vem. Eu não me importo, eu preciso concluir. Então...